é isso aí, pessoal. É o fim do primeiro trem série 1100 que foi descartado aqui em Jundiaí. É... carro 1105. Os trens foram leiloados, vendidos aí como sucata. E passam aí pelo processo de corte aqui na cidade. Curtam o canal, deixem o seu gostei, seu joinha aí. Inscreva-se no canal, youtube.com/paparazzi ferroviário. Na página também, facebook.com/paparazzi ferroviário. Estamos aqui registrando o fim da era Bud no Brasil, com um corte aí dos trens série 1100 e série 1600 da CPT. Agradeço a todos aí, inscrevam-se, não esqueçam, inscrevam-se no canal, youtube.com/paparazzi ferroviário. Ativem o sininho para ativar as notificações referente aos novos vídeos aí que vamos publicar no decorrer dos dias. É isso aí, galera.